Olá pessoal, sejam todos bem-vindos no canal Explorando o Desconhecido. Meu nome é Alexandre. Eduardo. Uita. Chega mais pra cá, Uita. O pessoal te ver. Uita. Mais alto. Uita. Mais alto. Cabrito. Uita. Cabrito. Bom pessoal, a gente, eu, mano, Eduardo e Uita, a gente não sabe aonde que a gente vai. Mas vocês já sabem que vocês viram na capa aí, né? Isso aí. Porque a gente vai seguir uma ruazinha aqui e vai estar levando vocês até essa casa. A gente é meio assustado que o local é bem perigoso. E é isso aí, pessoal. Se vocês já estão gostando, já deixa aquele like. Você que está assistindo e ainda não é inscrito no canal, se inscreva que vocês não vão se arrepender. Vou deixar o link da rapaziada todinha aqui abaixo na descrição. Tá bom, pessoal? Então, sem mais enrolações, bora para a exploração. Bom, pessoal, achamos. São várias casinhas. Vamos ver essa primeira aqui. Dá licença. Pessoal, deixa eu tentar passar aqui. Não caibo. Ah, consegui. Aqui, pessoal. Tô meio cansado, tá? Aqui já tem um sofá. Uns, né? Aqui é um quarto. Fala, Manuíta. Isso. Pessoal, local. Aqui tem uma escadinha. O local é bem perigoso. Então a gente fica meio apreensivo, né? Mas faz parte. Aqui uma cozinha. É como se fosse um chalezinho, né? Aí tem outros ali, ó. Tá vendo? Vou estar tentando mostrar o máximo pra vocês. E essa eu já acabei. Ah? Esse eu já filmei. E aí, pessoal? Ali tá a Manuíta. E o local? Doideira, hein? Vamos tentar gravar bem rápido. Eu fiz até a abertura rápida aqui. Isso. Eu já vou cair pra dentro lá pro outro. Pessoal, quando o local é perigoso, a gente grava mais rápido assim, pra gente ficar o mínimo possível no lugar. Eduardo, parece ser tipo um condomíniozinho, né? Essa aqui deve estar fechada. Pessoal, se tiver fechado, a gente não. Fechado. O quê? Tá fechado? Parece que tá sem a porta. Parece que a porta arrancada. Essa é bem pequenininha, né? Olha só, pessoal. Vamos ver se essa aqui vai estar aberta nessa parte daqui. Cara, um condomíniozinho mesmo, não é? Que maneirinho. Outra tá fechada. Não tem nada dentro. Eu acho que é só aquela que vai estar aberta, Eduardo. Essa daqui tem até uma cerquinha. Aham. Acho que é só aquela mesmo que vai estar aberta. É, ó. Todas elas trancadas.
Uma pena, hein? Né? Assim, uma casa só precisa de uma pequena reforma, né? Pra... Né? Não, essa aqui é que a gente tava lá. Uhum. Bom, pessoal, mas ficou o registro aí, né? É, foi uma exploração até bem rápida, mas como eu falei, o lugar é bem perigoso. Então, pra gente não ficar aqui muito tempo correndo risco, eu vou tá finalizando o vídeo, tá? Vou virar a câmera e já volto com vocês. Pessoal, olha só, que coisa mais linda, né? A gente tá indo embora, as casinhas estão lá, ó. Vou filmar mais esse pedacinho aqui, só pra mostrar pra vocês essas agaves. Olha só, linda, né, Eduardo? Cara, em que saúde que essas plantas estão aqui no meio desse mato. Bem viva, né? Né? Aí o que eu falo, às vezes quando eu cuido em casa não fica tão bonito assim, com todos os cuidados. Essa daqui, ó, essa daqui ela vai morrer, porque ela já deu as flores, as mudas, aí vai morrer, vai ficar assim, ó. Muito linda, né? Só que se espeta, mas espeta muito. Olha que bonitinho. Pessoal, lembrando que a gente não pega nem planta, nada do local. E tem bastante. Olha lá, tem aquelas grandonas lá, ó. Olha só. Linda, né? Aqui tem mais. Boldo. Bastante pés de boldo. Aqui tem mais algumas. Pessoal, infelizmente hoje foi um videozinho, uma exploração, né? O vídeo não ficou curto, mas a exploração foi bem pequena, né, Eduardo? É. Apesar de ser tipo um condomínio, né? 5 casinhas, mas infelizmente só deu para entrar em uma. E uma, e a gente tá meio apavorado. É, o local aqui não é lá aquela tranquilidade, né? Rapaz, olha como é que tem abelha mesmo. Deixa eu puxar a manga da minha camisa aqui, da blusa. Eu já ia puxar a touca aqui, mas não tem. Pera aí. Vou passar aqui bem rápido. Pessoal, tá cheio de abelha aqui, ó. Vocês vão dar pra ver voando aqui, ó. Eu acho que não deu. Bom, Wilton, vamos despedindo aqui. Continua gravando o seu. Ah, tá. Pode se despedir. Não, é. Tem que... Mas você vinha aqui falar tchau, né, com o pessoal. Isso, dá um tchau pra galera. Salve, galera. Tchau. Tchau. Isso, menino. Tamo junto. Bom, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, já deixa aquele like, se inscreva no canal. Agora, se quiser ir gravando, fica aí. Tá. Vou deixar o link do Ita aqui, abaixo na descrição. É pra ele adiantar o lado dele pra nós ir embora, né? Ai, cansei, velho. Correu, olha só como é que estou. Eduardo, fala. Fala o que mesmo? O que você quiser. Ah, tá. Conta a piada. Ah, fala do seu canal. Vou falar dessa casinha. Ah. Vou falar um pouquinho só. É, coisa rápida. Então fala bem alto. Gente, eu já morei próximo daqui há uns 17, 18 anos atrás. E essas casinhas já era dessa forma. Conforme eu falei com o Alexandre antes da gente chegar aqui, falei com ele que essa casinha nunca teve melhor nem na pintura, nem pior. Sempre dessa forma. E eu nunca vi ninguém entrando nem saindo dessa casa
há mais de 17 anos que ela está assim, dessa forma, que vocês viram aí, né? Então por isso eu decidi chamar o Alexandre para vir explorar essa casinha aí para vocês, ver esse conteúdo. Então é isso aí, pessoal. Quem gostou, deixa o like, já falei. Visita o canal do Eduardo, que tá bem bacana. Do Manuíta, que tá lá, ó. E fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo. Tô nervoso. Ficou tudo embaralhado, mas é isso aí. É tenso. É.